Programa Multimídia diretamente da CDL do Crato, que hoje lança a campanha das mães, isso mesmo, e todos os nossos telespectadores convidados a passar pelo comércio do Crato. E é com grande alegria que nós vamos conversar com Francisco Parente, ele que está à frente da CDL e também à frente de mais essa campanha que sem dúvida vai ser vitoriosa. É um prazer, Parente, tê-lo no programa Multimídia, tudo bem? Prazer é todo nosso, Marcelo, estar nesse programa tão fantástico, tanta audiência. Maravilha, Parente, uma super campanha? Uma super campanha mais uma vez, mais um ano, e se Deus quiser vai dar tudo certo. Justamente, todos podem concorrer a esses prêmios? Ah é, nós fizemos uma campanha acessível a todos os lojistas, tanto do grande lojista como aquele pequeno lá do bairro, que ele possa participar dessa campanha. Uma campanha do custo barato, sem grandes prêmios, mas muito significativo esses prêmios. No caso, a campanha são kits, né? Que o lojista compra, que custa R$30 o kit, quer dizer, uma campanha acessível a qualquer lojista, para ele pagar de duas vezes no boleto da sua mensalidade, na qual vai ter 10 prêmios, são 10 cestas, 10 kits com cestas só para produtos femininos, para a mãe. A gente faz a campanha diretamente para a mãe, para a mulher mãe. E o prêmio maior, que é uma viagem para a Praia das Fontes, final de semana, com acompanhante, tudo pago no Hotel das Fontes. Isso é muito bom, porque aquece realmente o comércio, não é? A gente teve aí a última campanha, que foi brilhante, a campanha do Natal, né, Parente? Ah, foi fantástica a campanha do Natal, e essa a gente quer repetir o sucesso, Marcelo, como a do Natal. Que todos os lojistas participem, sabe? Porque a gente tem que movimentar a cidade do Crato. O objetivo da CDL é movimentar o comércio, é deixar o lojista feliz, é trazer renda para o lojista, é trazer renda para a cidade, é trazer emprego para a cidade, que é o que é mais importante, que todo mundo está empregado, a gente se sente feliz, todo mundo está feliz. Então o objetivo das campanhas da CDL são esses, que é deixar o lojista feliz e trazer renda para a cidade e emprego. E lembrando também, gostaria de parabenizar a diretoria por esses cursos, são vários cursos que a CDL vem promovendo, engrandecendo, enaltecendo o lojista e o setor. Ah, com certeza. Antes de a gente fazer uma campanha, geralmente a gente lança algum curso, justamente para qualificar o colaborador do lojista, o próprio lojista. E de sexta-feira nós terminamos um agora, que foi controle financeiro, para que o lojista ele saiba controlar financeiramente suas contas. Então daqui até o fim do ano, todos os meses, nós vamos ter um curso, uma parceria com o Sebrae, que é um grande parceiro nosso, sempre está do nosso lado. Então agora em maio já vai ter outro curso, junho, até o fim do ano nós vamos ter outros cursos, justamente para qualificar o lojista e o colaborador. Muito bom, Parente. Vamos aproveitar para convidar todos para vir passar pelo comércio do Crato e parabenizar as mamães já antecipadamente. Bom, Marcelo tem razão. Quero convidar toda a região do Cariri, de todas essas cidades que fazem o Cariri, que esse Cariri é grande, é a região metropolitana, um povo bom, povo educado, povo batalhador, povo empreendedor. Então venham para o comércio do Crato, que aqui vocês vão ter produtos de qualidade, vão ter atendimento de qualidade, vão ter prazo, e agora fizemos uma parceria com a Caixa Econômica com preço com juros lá embaixo. E venham para o comércio do Crato, que aqui vocês vão ser felizes. Parabéns a todas as mamães. Parabéns a todas as mamães. Mamãe cada vez mais feliz. Valeu, parabéns, Parente, também para você que está à frente aí da CDL, movimentando o comércio do Crato. Obrigado, Marcelo, uma vez. Obrigado, pessoal que assiste o programa Multimídia. Mais uma vez, muito obrigado. Valeu, boa noite. Fique ligadinho, é o programa Multimídia. Vamos ver agora como foi o lançamento dessa campanha com a presença de diversos diretores aqui na CDL, no Crato. E lembrando, não é? Venha para o comércio do Crato, você também concorra a todos esses kits e também a essa viagem maravilhosa. Fique ligado. Bom, mais uma vez, boa noite a todos e a todas. Aqui nós estamos para apresentar a campanha do Dia das Mães, faz parte do nosso calendário da CDL do Crato. É o nosso plano de governo, nós temos várias campanhas durante o ano. E uma delas começou com o Dia Internacional da Mulher, foi lá na praça, e a segunda agora é o dia das Mães, que vai começar agora dia 17. E hoje é o dia que nós estamos lançando a campanha. Essa campanha, nós trabalhamos muito nela para a gente chegar a um consenso
uma boa campanha com um preço justo ao lojista. Porque hoje a gente sabe que o negócio está difícil, é muita dificuldade, todos os lojistas reclamando. E a gente fez uma campanha que fosse acessível a todos os lojistas. Nós vamos apresentar, chamando toda a imprensa do Cariri. Nessa campanha nós temos um parceiro, que é a Caixa Econômica, que está trazendo aí umas taxas de juros especiais para que o lojista venda bem com segurança. Está aqui o nosso gerente, Maílton, e o gerente de negócio, Fábio, que quando eu terminar a apresentação, eles vão apresentar o programa deles, de juros, para a campanha do Dia das Mães. Então é isso. Eu quero agradecer a presença de todos, a toda a imprensa aqui, falada, escrita. Eu gostaria que a imprensa divulgasse bem essa campanha, que serve bom para o Crato. A gente faz essas campanhas tanto para ajudar o lojista, como para gerar emprego. O importante é a gente gerar emprego e renda. Quando a gente ajuda o lojista vendendo mais, fazendo com campanhas, para que principalmente essa cidade do circo vizinho venham para comprar no comércio do Crato, como aconteceu na campanha do Natal, e vários prêmios saíram para as cidades aqui vizinhas, é sinal que essa população, esses clientes, estão vindo para comprar do Crato. Nós temos um comércio forte, nós temos um comércio tradicional, nós temos um comércio com qualidade, nós temos um comércio qualificado. Agora mesmo nós terminamos um curso, sexta-feira passada, que foi controle financeiro. Curso com parceria com o Sebrae. Todo mês nós vamos ter curso aqui, justamente para qualificar o lojista e os colaboradores desses lojistas. E o termômetro para a gente medir isso é justamente são essas campanhas que nós fazemos para ver se o comércio vendeu bem, se o funcionário atendeu bem, se o lojista ficou satisfeito. E é com grande alegria que nós vamos conversar com José Alves Lobo, ele que é um dos diretores da CDL. Uma grande campanha, mais uma grande campanha para o Crato. Tudo bem? Pela segunda vez, nós estamos junto com vocês, fazendo uma campanha de um nível de grande porte. Eu digo isso me referindo àquela outra que nós trabalhamos, a campanha passada. E tenho certeza que essa vai ter o mesmo valor, vai levar o cliente às lojas da mesma maneira, porque a CDL ela sempre gosta de sair na frente nessas campanhas. E isso é importante, tem uma importância muito grande para o comércio do Crato. Justamente, o Dia das Mães aí é o segundo Natal, né? É o segundo Natal. É um dia que todos nós temos uma dedicação especial, porque nossas mães são as nossas primeiras damas e que todos nós devemos fazer algo a mais, superar nossas expectativas para alcançar um dia muito gratificante para elas. Isso é uma grande importância. Maravilha, a gente quer parabenizar a CDL do Crato por mais essa iniciativa. A CDL do Crato, graças a Deus, está em boas mãos e a gente percebe isso nas campanhas. Como você é um dos nossos parceiros, dá para notar que a gente fica com entusiasmo muito elevado e lutando para que tudo dê certo. Que nós tentamos superar os problemas que acontecem no comércio, mas com a força do CDL nós vamos conseguir tudo isso. Ok, muito obrigado, sucesso. Muito obrigado, felicidade para vocês, bom trabalho. Valeu. Fique ligadinho, programa Multimídia, diretamente da CDL aqui do Crato. Venha participar, super campanha das mamães. Fique ligado. The video.